Essa estrutura não é compatível. A torre de codificação genética está a 90%. Tem que fazer o upload da programação nos próximos 3 minutos. Só vou dizer isso uma vez. Que tal nenhuma? Desligue agora. Não, não vai rolar. Não sabe o que está fazendo. E você sabe? Ela não está na sua cabeça? Eu sei que está com raiva. Ah, eu estou com muito mais do que raiva. Eu te estrangularia agora e nem precisaria ficar verde. Banner, depois de tudo o que aconteceu... Não é nada comparado ao que está por vir. Não sabem o que tem aí isso dentro. Isso não é brincadeira. Não, não. Continue. O que disse? Foi? Não me viu chegando? Estou direcionando o upload. Anda, me irrita, vai.